Meu nome é Cíntia Tatiane Tias, mais conhecida como Bá. Tenho 37 anos, moro no bairro Centenário, sou estudante do curso de Serviço Social na UBRA. Estou me formando no final do ano que vem. Atualmente sou conselheira tutelar, estou buscando a reeleição de um trabalho que é bastante árduo, de comprometimento, mas que me completa e eu me encontrei muito nesse trabalho. E é um trabalho que nos gratifica no momento em que a gente pode ter o poder, né, a força de melhorar, de ajudar a vida de tantas crianças e adolescentes. O Conselho trabalha em cima da violação de direitos, da negligência. E nesses 4 anos de atuação, como eu já disse, né, me identifiquei bastante com o trabalho e consegui ter uma boa relação com muitas famílias. Ajudei bastante várias crianças e eu acredito neste trabalho. Quero continuar nos próximos 4 anos atuando com a mesma dedicação, garra, comprometimento, luta, persistência, vindo a somar com o novo colegiado. O meu número é o 10. E as eleições acontecem no dia 4 de outubro. E é importante, muito importante, que a comunidade participe e vote. Eu faço através desse espaço, que eu agradeço à imprensa, que participe dessa votação. Escolha o seu candidato, vá até a urna. As urnas são nas escolas de costume, né? Nas urnas eleitorais de costume. Então, comunidade montenegrina, 4 de outubro, vote um candidato do Conselho Tutelar. O meu número é o 10. Conto com vocês. Um abraço.